Helper, professor Denis na área, e mais uma vez o Help Fone tocou. O Help Fone tocou e eu vim correndo atender para responder a dúvida da Natália Silva. Qual a faculdade de engenharia é mais difícil? Será que é engenharia elétrica? Essa foi a dúvida da Natália Silva. A pergunta dela é a seguinte: professor, o que você tem a dizer sobre engenharia elétrica? No nosso grupo do WhatsApp Matematicando, tiveram muitos comentários dizendo será mais difícil. Bom, antes de eu responder, eu quero mandar um abraço para a galera do grupo Matematicando. É um grupo no WhatsApp onde eles trocam informações sobre matemática, onde um ajuda o outro resolvendo questões. Muito bacana. Inclusive, se você tiver a oportunidade de entrar em um grupo desses, que o pessoal realmente ajude, participe, porque faz muita diferença. Bom, Natália, imagina o seguinte: existem várias engenharias: elétrica, mecânica, civil, florestal, de petróleo, materiais, N engenharias. Mas a maioria delas é visível. Como assim visível? Por exemplo, você pega a engenharia mecânica. Na engenharia mecânica, você tem uma força sendo aplicada em determinada área e, por exemplo, a força está aplicada aqui, você percebe que vai existir um movimento daqui para cá, certo? Você consegue identificar isso visualmente. Olha, se eu aplicar uma força aqui, isso aqui vai tender a descer, esse lado vai tender a subir, se ele estiver engastado, vai gerar alguma coisa aqui e tal, certo? Engenharia química já é mais molecular e tal, mas a engenharia elétrica, especificamente, ela tem uma característica que deixa um negócio um pouquinho mais difícil. Ela é muito abstrata, né? Por exemplo, calcule o campo elétrico no ponto tal, calcule o potencial elétrico não sei aonde. Você não vê o campo elétrico, você não vê o campo magnético, e isso dificulta. Você não sabe se está chegando no resultado correto ou não, como você consegue ver visualmente, enxergar visualmente pela mecânica, por exemplo. Além disso, a engenharia elétrica tem uma matéria que não é de Deus, né? Não é de Deus, é uma matéria chamada eletromagnetismo. Deus inventou as outras matérias e o outro lá inventou eletromagnetismo. Que, por sinal, você só vai saber eletromagnetismo se você souber isso aqui, né? Quando caiu naquelas integrais triplas bem bacanas, tal, equações de Maxwell e tudo mais, certo? Então, eletromagnetismo é uma matéria bem puxada. E a elétrica, toda aquela matéria básica que as outras engenharias têm, cálculo, física e tal, elétrica tem. Mecânica dos fluidos, às vezes tem, tá? Então, eu enxergo a engenharia elétrica como uma das mais difíceis. Agora, o que isso significa? Sabe o que isso significa, Natália? Que se ela é difícil, ela é pra mim, ela é pra você e ela é pra quem tá afim de estudar e correr atrás do que quer. Certo? Não é porque é difícil que você vai deixar de fazer o que você gosta. Concorda comigo? Se é difícil, vamos para as cabeças, como diz um amigo meu, e bora estudar e correr atrás para poder fazer aquele curso que você quer, certo? Meu, para quem faz mecânica, fazer elétrica é um passinho, certo? Para quem já enfrentou um monte de matéria de tudo quanto é tipo aí de grau de dificuldade, para fazer elétrica é um passinho um pouquinho à frente, tá bom? Então, se você quer fazer engenharia elétrica, não se assuste por ela ser muito abstrata. Vai para engenharia elétrica, abraça essa causa e bora, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar seu maravilhoso comentário aqui embaixo. Deixe a sua dúvida que eu vou responder no Ask Help, tá bom? Não esquece de compartilhar com seus amigos e dar aquele joinha. E mais, se você está com dificuldade em matemática, eu vou deixar um link para os nossos cursos gratuitos. Se o link não for direto para algum curso gratuito, você vai cair na página da Help e aí você deixa o seu e-mail, porque assim que tiver o curso gratuito, você vai receber o seu e-mail, tá bom? Até mais, te encontro no próximo vídeo. Fui!